Seu polícia que eu falei recentemente E, baixão eu tô doente Será que o senhor me entende? Os vizinhos já tão reclamando no barulho do meu son. Vai lá! Galera, desculpa, minha voz hoje vai ser essa. Infelizmente, eu tô... Eu tô... Não sei, pode ser corona, não sei. Tomara que não seja, tá ligado? Porque a gente tá isolado, e então não era pra ser. Mas eu acho que eu tô com falta de voz porque eu vi o jogo do Corinthians e Palmeiras e teve um lance, no último lance do jogo, onde o Corinthians empata o jogo e, e eu gritei igual uma desgraça. Então pode ser isso também. Hoje a gente vai começar mais um vídeo aqui no canal Planta Novo sobre o Bruno Fabio, como vocês já sabem. Se você ainda não é um inscrito, você vai se inscrever agora e deixar o seu like para ajudar a gente. A gente vai falar sobre algo que o procurador... Ó, o procurador da República não é pouca coisa não. Não. O procurador da República possui. Quem Bill Gates a estaria disposto a obstruir a luz do sol, o que seria isso? Tipo, tampar a luz do sol, entendeu? Ele ia tampar. Balo de rima! Ele ia tampar a luz do sol e isso ia gerar várias doenças. Isso é real? Se alguém tampasse a luz do sol, ia ter várias doenças. E ele, que tem um instituto, ele e a esposa dele, que é um instituto que estuda doenças e vacinas e tal, poderia ganhar dinheiro vendendo essas vacinas para os governos. Então, ele criaria doenças para vender vacinas. Quando eu ouvi isso, eu pensei logo na distância entre o procurador e o Bill Gates. Tipo assim, ele nunca viu o Bill Gates na vida dele, provavelmente. Se viu, foi uma vez, entendeu? Ele... A distância entre essas duas pessoas é uma, muito grande. E, não, e eu não estou falando isso me distanciando do procurador. Não, é o contrário. Eu, eu, eu sou a mesma pessoa que o, que o procurador, tá ligado? Porque o Bill Gates é tão distante da gente financeiramente... Que a gente começa a viajar. O que uma pessoa que tem 100 bilhão de dólar na conta pode fazer? Se a gente parar pra pensar que alguns países, alguns estados, alguns governos não têm isso de grana... E mesmo assim, tem redes de hospitais, tem redes de, de tudo, basicamente. Tem tudo não, não funcionando tão bem, mas de certa forma operando. Se consegue manter um governo para milhões de pessoas, às vezes, com essa grana. O que uma pessoa pode fazer com tanta grana? Então a gente começa a pensar nisso. E aí eu falo o que ele pode fazer. Ele pode estudar doenças para tentar achar cura e ajudar as pessoas com esse problema. Ele pode ajudar instituições. Ele pode influenciar o mundo, de certa forma, com como ele quiser, seja se envolvendo com governantes ou não, ele pode até mesmo tentar tapar o sol, igual foi dito. Só que vamos parar para pensar na complexidade disso, em como isso seria realmente difícil e como isso precisaria de todo um esquema muito grande, que tudo bem, você pode conseguir porque as pessoas são corruptas, mas quão caro seria isso? Digamos que Custasse os 100 bilhões dele seria uma cartada muito perigosa para alguém que realmente não se preocupa com ninguém e só quer lucrar. Tem jeitos mais fáceis de se lucrar e isso não seria tão lucrativo quanto outras maneiras. E mesmo que ele fosse mal ou que ele fosse bom, o Bill Gates, isso não interferiria no desejo dele em querer lucrar, porque se ele é bom, ele vai querer lucrar para conseguir apoiar aqueles projetos que ele acha que vai mudar o mundo, e se ele é mal, ele vai querer lucro para poder crescer a riqueza dele. Então, das duas formas, ele estaria preocupado com o lucro. E isso não seria o meio mais lucrativo. Só dessa forma, só imaginando assim, a gente já vê que essa ideia é meio furada. E eu lembrei dessa, desse negócio de distância, quando eu, eu falei sobre distância, eu lembrei de quando eu era criança. Quando saiu o Playstation 1, eu lembro que tinha um menino na minha, lá na minha, na minha rua que ele tinha o videogame. E eu não tinha. Então, pra mim, ele era tipo milionário. Esse menino também tinha um tênis de marca. Tá tipo, olímpicos nem era um tênis de supermarca, mas ele tinha e eu não tinha. Para mim ele era milionário e ele não era milionário. Ele tava muito mais perto de mim do que de qualquer milionário. Esse cara tava muito mais perto da minha realidade do que qualquer milionário estaria, tá ligado? E inclusive esse menino, outro exemplo de distância, uma vez falou para mim que ele tinha um primo no Japão e que esse primo tinha um PlayStation 11. Como que eu ia desmentir isso naquela época? Eu acreditei por muito tempo que o primo dele no Japão tinha um PlayStation 11, porque eu achava que no Japão os carros voavam e, e, e o bagulho era louco, era é, diferente. Que lá é muito mais avançado, né? A gente pensa e inclu, inclu, é mais avançado, mas não nesse ponto. E a desinformação que a gente tem sobre o Japão faz a gente imaginar várias coisas que a gente, a gente não para pra ver. E hoje, pelo menos, a gente tem internet para fazer isso. Naquela época, você ia perguntar pra quem, querido? Se você não tinha internet para fazer isso. Será que eles imaginam isso no Brasil também? Será que eles têm alguma imaginação do Brasil? Tipo, a galera lá. Claro. Lá... Samba, futebol o dia inteiro. A galera. O, o, tudo. As fábricas, a galera costurando bola. A bola e esteira. A, a galera planta o que? Algodão pra. Pra fazer chuteira. Começou... Eu acho que é só isso que eles pensam. Aqui o Brasil é mover a futebol. E, tipo, eu acho que é isso Samba, que eles pensam. Né? Feijoada, e feijoada, feijoada em árvore pra eles, sei lá, não sei qual é o <laughs> pensamento dos japoneses. Mas enfim, a gente, quando tá distante, a gente vai pensando isso. E, e também tem aquele, aquela questão, né? Esses superpoderosos, é, eles estão medo, né? Porque, igual eu falei, se tem um poder muito grande. Aí você, você fala, Eita, esses caras quiser me ferrar, ele consegue, porque ele tem muito poder. Ele tem poder de, de comprar, por exemplo. Polícia, judiciário e o que ele quiser. Tudo. Política, o que ele quiser. O que ele bem entender. A gente já viu isso aqui. O Ike Batista no Brasil, por exemplo, um exemplo de super rico. Ele, nas eleições, apoiava os dois lados, para ficar bem com os dois presidentes possíveis. Então, é assim que eles funcionam. Então, esse cara ele tem muito poder. Obviamente, te assusta. Só que a gente tem que pensar que esses caras sempre vão existir. E na história eles existem há muito tempo, tá ligado? Por exemplo, a gente tem um vídeo aqui sobre os Rothschild, uma família de banqueiros que se espalhou pela Europa e tomou conta de tudo. Esses caras, eles de certa forma tiveram o dom, tiveram a visão e depois disso fizeram muita grana. E aí, a parte que muita gente critica e eu até concordo com essa crítica, é a questão dos juros altos que os bancos conseguem ter e que aí eu acho uma forma desleal de ganhar dinheiro. A média de juros no Brasil, normalmente de um empréstimo para uma família, é em torno de 50% é um juros bem altos se você for parar para pensar e até algumas regiões do planeta por exemplo como no Oriente em locais onde tem predominância de muçulmano é proibido a cobrança de juros porque eles acreditam que isso aí é uma forma errada de trabalhar porque eles pensam da seguinte forma se você tem dinheiro em vez de você emprestar o dinheiro para a pessoa, se você realmente confia que ela vai conseguir te pagar, porque se o banco não confia que a pessoa vai pagar, o banco já está se interessando na casa do cara, no carro do cara e isso seria, de certa forma, um, um, é capitalista, é, é, é certo dentro do capitalismo, é certo dentro do capitalismo, mas é uma coisa de, de pau no entre nós, certo? Então o cara já tá de olho nos bens do cara. Ele tá emprestando pro cara se enforcar e, e perder tudo. E aí se o cara, ele acredita no projeto do outro, ele só vai emprestar para quem para quem ele acha que vai devolver. para quem ele acha que vai dar retorno. E em vez dele emprestar ele vai investir, ele vai virar sócio. Ele não vai emprestar torcendo para dar errado. Ele vai virar sócio. E é assim que rola lá naquelas, naquelas regiões. Os caras são muito empreendedor E também assim, quebra muita cara. E, e bota dinheiro aqui, bota ali. E todo mundo tem essa função de ser empreendedor. E todo mundo tenta é, construir uma pirâmide abaixo de si, sabe? Com várias empresas rolando para lá e para cá. E esses caras aqui, eles estão ganhando grana. E quando esse cara vai crescendo, esses caras vão crescendo. E eles vão crescendo outros caras. Eu acho uma, uma outra visão. Não que seja certo ou que seja errada, Mas mas é uma outra visão. Então, tipo, o, o mundo em si já questiona a forma como esses caras, por exemplo, ganham grana. Esses banqueiros, né? Principalmente. Mas os outros caras, como Bill Gates, que fizeram algo como a Microsoft e que tem grandes projetos, talvez sejam pessoas um pouco menos é, nocivas e talvez seja uma pessoa mais preocupada. Principalmente o Bill Gates, como vocês podem ver nesses prints aqui. Então, esse foi o vídeo de hoje. Pessoal, aí quer deixar um recadinho? Eu, queria, eu, eu tinha uma dúvida, na verdade. Vale. É, ele falou como ele faria isso? Tipo, ele disse isso? Isso aí ele... seria a, através de tecnologia de, atômica, pelo que eu entendi. Seria, seria um negócio tipo, ambiental. Uma, uma, do clima. uma parede na frente, mais Não, ou menos. não teria uma parede, não seria um negócio físico. Não sei, mas como se fosse? Uh -uh. Talvez é, seria um negócio de molécula que ia mexer. Gente, eu não, eu não faço ideia de como seria, mas seria tipo um negócio que provavelmente ele jogaria algo no ar que fecharia tudo, mas não seria tipo uma parede. Não é tipo o Dr. Duff Smith do, do Agent P lá que faz o um bagulho gigantesco, nada. Não, não é isso. Seria de outra forma. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e segue lá no Instagram Planeta Novo e também me segue aí, Bruno Fabio. É nóis. Até a próxima.